Para nós, para a família Forlán, o Brasil é um país que nós temos tanto carinho, tem tantos amigos e sempre disse que tive vontade de vir jogar aqui e estou contento de vir a uma equipe como Internacional, que é uma equipe importante com a gente que falei. Eu gosto de ganhar tudo, ganhar a Copa do Brasil, Brasileirão, Libertadores, a Copa Mundial de Clubes. Eu, como jogador, penso que todos têm vontade de ganhar, assim que, se Deus quiser, esperamos que sim.